seleção brasileira do cotidiano. Marinhos é Rodrigo, então você é a primeira. Solta o touro aí. Abriu, abriu a porteira agora na mão. Ederson joga o braço, isso joga, senta e encaixa. Parando, soltando, encaixando. Boa, pode pular daí. A hora é agora, guerreiro. Abriu uma porteira, vai dele, Samuel, pulando alto, acompanha na contra, sentou, encaixou, boa, sensacional, pode pular aí. Meu amigo Lala, que Rodrigo, o senhor necessita que o veneno da pressão, guerreiro. Abriu a porteira, vai no RG, Matheus na contra, ai. Cerqueira César nos acompanhando. Com nós também, meu amigo do pai. Abre o trigo da cancela, vai pulando, picado, araçazão do tio no vale. Palmas a ele, vai parar no boi. É o goiano de Minaço, Goiás, palmas a ele. Ele tá bapuando, tudo é anão, pra ele é boiada do tio no vale. Abre o trigo da cancela, é o anão, todo bom demais, o menino é bom também. Ai. Ricardo Rosa Vaz de Ouro, dinheiro está dando Paraná e Fantasma. Abriu o trigo da cancela pra cima dele. Vai Ricardo Rosa Vaz, olha a técnica, olha a categoria. Palmas, ele vai parar no boi. Olha o trabalho dele, pula, pula fora daí. Ricardo Rosa Vaz. Ele Murilo Hernandes de Muritão. O trigo da cancela, vai Murilo, aproveita o boi, Murilo não deu, escapou a mão da corda, foi tudo embora, lá. É o rapaz que machucou e agora voltou com mais ar, abriu o trigo da cancela, já deu o boiadeiro, barbaridade, olha só o trabalho dele, linda, monumental, olha só meu povo, palmas a ele, levou fechado pra pula do boi. Tietê lá na Querida Salles. Meu compadre vira pra mim que tá de lado aí. 5.3, ele perde o assento do animal. Tão distante me encontro de ti. Eric
Da ambulância, alô, alô, pessoal, aí o pessoal da saúde, um abraço pra vocês, abriu, abriu o trinco da cancela, ai, ai, ai. Ricardo Raza Baixa, holandesão pesado demais, viajou o meninão de Orritinha, última da noite, a última vai terminando, vai terminando. Fechamos com chave de ouro. Essa montada eu dedico para a Luciana da revista 8 Segundos. Mira, desce aí, posiciona para mim te ver, que eu não te vi, boiadeiro. Vem um touro pulando. O bom goiano vem posicionando. Vem focado, pula, pula. Emerton Alves, o campeão. Uma salva de palmas. Bem dos internautas.